Fala pessoal, beleza? Estamos aqui com o amortecedor de um Ford Ka 2018. Tava com barulho muito alto na suspensão, o cara trouxe pra gente analisar. Fizemos uma verificação da suspensão, não tinha nada de folga. Fizemos uma desmontagem por conta da mola. A pressão que a mola fica aqui no amortecedor, a gente não consegue ver a folga da haste. E aqui tava o barulhinho, ó, pra vocês escutarem aí, ó. Isso daqui na mão, ó, ele cria uma folga aqui, ó. É que vocês não vai conseguir ver no vídeo. Ele cria uma folga aqui, ó. Imagina no carro, com o peso do carro andando na rua. Aumenta muito esse barulho. Beleza? Vamos fazer a troca do kit de amortecedor aí, vai resolver o problema do carro.